Olivia, hoje a gente vai gravar o vídeo de quê? Vamos mostrar para os amigos as coisas da sua festa de aniversário. Vamos lá? Mostra para os amigos o que que é isso. Isso é para quê? Para colocar balinha? Muito lindo, é um pote. Que cor é o pote? Azul. Aqui, ó. Isso, você vai dar para os amigos? Aqui, João. Mostra para gente. Ah, abre. Muito bem. O que mais vai ter na sua festa? Mostra pra gente. Isso já foi, meu amor. Mostra outra coisa. O João Paulo, ó. Já pegou um negocinho pra brincar. Bate-bate. Tá brincando de bate-bate. Vamos lá, filha. O que mais? O que que você vai dar de presente pros amigos? Filha, o que é aquilo de colocar na cabeça? Como é que chama? Coroa. É uma coroa para as amigas. Elas vão. Princesa. Elas vão virar princesas. E quantos anos a Lívia vai fazer? Que é isso? Um, dois. Três patos. Três aninhos. Mostra pra mamãe, o que mais vai ter na sua festa? Que bolsinha é essa, Lívia? Isso é o quê? Isso aqui é o quê? Peixe. É. Bolsinha. E o que que a gente coloca na bolsinha? Balinha. Só balinha? Balinha, pirulito. O que mais, filha? Não precisa abrir tudo não, filha. Mostrar só um para os amigos. Um só. Não. Você quer abrir tudo? Sim. E cadê o convite do seu aniversário? Para convidar os amigos. Tá. Mostra pra gente. Deixa eu ver. Uau! Olha, pessoal. Mostra, filha. Você gostou? Sim. Sim. Cadê a Ana? Cadê a Ana? Tá aqui. Tá aí. É. Você gosta mais da Ana ou da Elsa? Da Ana. Por quê? É amiga. A Ana é sua amiga? Olha. Que linda. E o que mais? O que é isso aí no chão? Papel. Papel? E as bonecas? Cadê a Ana e a Elsa? Aqui. Então agora vamos despedir do pessoal? Vamos. Vamos dar tchau pro pessoal? Não! Não! É mais um pouquinho. Mais um pouquinho. O que mais você vai mostrar pro pessoal? Esse. Mas esse pote você já mostrou. Não. Quer mostrar mais? Então vamos cantar um pouquinho para as pessoas? Como é que é a música da Ana? Virar as princesa, mamãe coloca. Peraí. Peraí, Ana. Peraí. Mamãe vai virar princesa. Lívia de Arendelle. Aqui. Princesa Lívia de Arendelle. Oi, João. Agora eu virei uma princesa. Então vamos dar tchau pro pessoal? Não. Não, filha. Você já mostrou tudo que vai ter na sua festa. Vai ter o balão da Ana também, né? É esse. Igual a esse, muitos balões. Esse. E quem que você vai chamar pra sua festa? Ana.
Quem mais vai na sua festa? A boneca? Qual que é o nome dela? Lelê. Lelê? Ah, linda! Lelê é igual a amiguinha da escola. Manda um beijo pra Lelê. Um beijo! Então tá bom, pessoal. Ficamos por aqui. Dá tchau pro pessoal. Tchau! Como é que a gente fala? Curta o meu vídeo. Um beijo. Tchau.